gente, a minha organização aqui do armário já tá ok, tá? Consegui colocar todos os tapetes aqui, né? Fora dois que tá lá no quarto, mas sobrou esse espaço, então cabe o restinho de tapete que tem pra organizar. Então tá assim, ó. Deu certinho esse armário pra organização aqui dos meus tapetes, tá? Aí agora, o que eu vou fazer? Vou passar um paninho naquele armarinho ali da despensa também, porque daí já fica pronto pra mim poder fazer a compra, né? Que já é começo do mês, né? Depois já é final de mês, já vai começar o mês. Então eu já vou deixar bem tudo organizadinho aqui, bonitinho. Deja vu. When I saw you at a table at our old spot set for two. With that look in your eye when you smile like you always do. But this time it wasn't me that was sitting there next to you. To you, to you. But I'll be fine. It might take a little time, but I think there'll be a lie that I'll say to my friends, but they'll know I'm not alright. I saw forever in your eyes, but I think of forever, I think it's out of time. Remember how good it felt. Now I see him in your pictures and it gets me overwhelmed. But if you ask me how I'm doing, I would say I'm doing well. I'm doing well. But I'd be lying. It might take a little time, but I'd say I'm doing fine. That's what I'd say to my friends, but they'll know I'm not alright. 'Cause I saw forever in your eyes, but I think of forever, I think it's out of time. Was I taking my time or just you for granted? When I fell for you, I never planned on landing. But I pretend I'm good till I'm the last man standing. I'll say I'm fine. I'll say I'm fine. It's out of time. Think it's out of time. Deja vu. When I saw you at a table at our old spot set for two. With that look in your eye when you smile like you always do. But this time it wasn't me that was sitting there next to you. To you, to you. But I'll be fine. It might take a little time, but I think there'll be a lie that I'll say to my friends, but they'll know I'm not alright. I saw forever in your eyes, but I think.
think of forever. I think it's out of time. Catch myself thinking back to you to remember how good it felt. Now I see him in your pictures and it gets me overwhelmed. But if you ask me how I'm doing, I would say I'm doing well. I'm doing well. But I'd be lying. It might take a little time, but I'd say I'm doing fine. That's what I'd say to my friends, but they'll know I'm not alright. 'Cause I saw forever in your eyes, but I think of forever. I think it's out of time. It's out of time. Think it's out of taking my time or just you for granted. When I fell for you, I never planned on landing. But I pretend I'm good till I'm the last man standing. I'll say I'm fine. I'll say I'm fine. Faxina na lavanderia já limpa. Lógico que tem as coisinhas ainda fora do lugar, né, gente? Mas quando a gente tiver tudo organizadinho, eu vou terminar e colocar tudo no seu devido lugar. Mas aqui, ó, já tá limpinho, já limpei tudinho dentro dos armários. Aqui nesse armário também. Pra cá, ó, também já tá limpinho. Aí só tá o varalzinho com roupas. E o corredor também já tá limpinho, o chão, tudo certinho. Minhas coisinhas de lavar, limpar também tá todas limpas, que eu já limpei também. E o tanque também, gente. Então é isso que eu tinha que fazer na lavanderia. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple.
Como tava precisando, gente, eu peguei pra tá organizando esta gaveta aqui de colheres, tá? Aí eu só dei uma organizadinha assim, basiquinha mesmo, porque não tem muito o que fazer, que tem muitas colheres. Tirei umas que eu não tava usando, tá? E coloquei assim, gente. Então essa gaveta ficou desse jeitinho aqui, organizadinho. Guardei essas aqui que eu não tô deixando em cima mais, daí eu guardei aqui dentro da gavetinha. E a minha gavetinha tá assim, então. Então, gente, geralmente dia de quarto aqui em casa é poucas coisas que eu faço. Então, organizar a casa, né, como eu organizo como sempre, mas eu não mostrei no vídeo pra vocês, eu organizando hoje. Organizar a lavanderia, lavar o quintal, lavar as janelas, limpar os armários da lavanderia. Então, gente, eu concluí toda essa tarefa hoje de quarta-feira. E consegui concluir tudo. Então, hoje foi as tarefas de quarta-feira aí da casa pra tá organizando. Olá, pessoal. Voltei aqui pra finalizar esse vídeo com vocês. Então, esse foi meu vídeo aí, né? Mais um dia aí com vocês na quarta-feira. Espero que vocês gostem. Deixa seu gostei, se inscreva aí no canal. E hoje o meu foco foi mais no quintal, na lavanderia, como vocês viram aí. Eu limpando, tirando toda a poeira, pelo menos uma vez a semana, gente. Eu tenho que fazer isso na minha lavanderia, porque ali fora junta muita poeira no armário. E o tanque suja muito quando tem a roupa bem suja. Aí eu tenho que estar sempre dando uma limpadinha uma vez na semana pra ficar ok e bem organizadinho. Então é isso que eu queria mostrar pra vocês. E os tapetes também que eu organizei, gente. Os tapetes eu organizei então no armário, coloquei tudo dobradinho, que eu não tinha dobrado eles ainda, eu só enfiei ele lá dentro. E ficou bem melhor daquele jeito, eu gostei bastante da organização que ficou. Então é isso, então até amanhã, espero que vocês gostem e um beijão pra vocês.